Ô Bruna, o que, que você tem a falar aí? Você ganhou na categoria feminina e agora seu esposo racha aí na profissional, não é isso? No derby. No derby. E aí, o que, que você tem a dizer com isso? Gratidão a Deus mesmo por ele nos proporcionar tantos momentos bons como esse, duas vitórias na mesma vaquejada e por ele estar abençoando esses animais, que são todos novos também, né? Que é da montaria de Júnior. Ah, esses animais são aqueles seus que você tinha falado uma vez, né? Que tá se destacando, né? É, tá a primeira corrida deles agora. Isso é bom demais, né? Verdade, graças a Deus. E deu muito trabalho pra vocês? Deu um trabalho. mas vocês se prepararam? Deus, a gente bota Deus na frente, ele vai rompendo as barreiras. Mas vocês se prepararam durante a semana para a vaquejada? O mês todinho. É por isso que deu certo também, é, né? Isso aí. Então tudo tá bom. Preparo. Obrigado, tá, Bruna? Mais uma vez aí. Tchau. Boa, atenção os atirantes. Fica tudo no ponto aí, pessoal. Ô Júnior, e agora vamos... E aí, pra você, Júnior, sua esposa tirou ali em primeiro lugar da categoria feminina e agora nessa categoria derby você rachou com os meninos. Como é pra você essas vitórias aí nos teus animais, não é isso? Que agora é da tua montaria, né? Como é que pra você assim, essa satisfação? Rapaz, a gente só tem que agradecer a Deus primeiramente, né? Pelo dom que ele nos deu de mexer com essa esfera aqui. E agradecer também o nosso patrocinadores aqui, no meu trabalho, né? Certo. No nosso trabalho, da minha equipe, da minha família. E aí, só tem que agradecer. E como é que é o nome desse animal mesmo? O Indapolo Roxo. O Indapolo Roxo, aquele animal que veio, tá na tua mão há pouco tempo, né? É, ela veio lá do primo, dos animais do primo. Do primo, né? É. E que você agora começou a mexer e tá se destacando aí, destacando tá dando aí. Primeira certo. Corrida dela, saindo. Primeira corrida dela e já foi uma vitória. Dali do Porto já foi uma grande vitória, né, Júlio? Quer dizer que da Ego e do Porto, tá. E como é que é pra você? É, seu nome é, desculpa? É Benésio. É Benésio, eu sou o Marcelo Araújo do canal De Frente para Araújo. Tô me apresentando pra você, é um prazer imenso te conhecer. Conheço a família Marinho, agora tô conhecendo você. Como é pra você ver os seus animais na mão de uns domadores, né, que tá trabalhando e os animais estão desenvolvendo bem? Como é que é pra você? Muito feliz, né? Foi um investimento que eu fiz e tô vendo que tá dando certo. E se encontro muito feliz de um poder estar montando aí, primeiro prêmio. E essa é a primeira, né? Isso dela? Essa é a primeira. De muitas? De muitas. Vai vir muita coisa por aí. Vai vir muita coisa por aí, né? Muito. E é um nome que vai. Como é que é o nome mesmo? Indapolo Roxo. Quem botou esse nome nela? Foi o antigo proprietário. E você permaneceu com o nome? Então esse nome aí tá dando certo, né? Isso. Tá dando. Então sucesso pra você e sua equipe cada vez mais, tá bom, meu irmão? Obrigado. Você já conhece o... novos que estão se destacando na mão de vocês, né? Mas qual o segredo aí? Pode dar um... Eu vou lá no seu Aras pra poder ver vocês domando esses animais. Eu vou lá. Vou lá. Vou marcar com teu esposo pra gente poder ver como é que funciona aí. Os outros domadores também. Pode ser? Pode ser. Então, meu amigão, muito obrigado aí. Você já conhece o canal De Frente para Araújo? Não, mas vou entrar lá e vou seguir. Vai seguir? Então, a partir de hoje, você segue o nosso canal e pede pro teu pessoal aí, teus amigos, colegas, pra poder seguir o nosso canal De Frente para Araújo. Faz apelo aí. Então, dois amigos aí que também é do YouTube, siga aí o canal aí do Araújo, De Frente para Araújo aí. É isso aí. Obrigado, querido. Valeu, sucesso, tá? Yasmin aqui. Vamos lá, Yasmin. A ex-modelo, que também corre vaquejada, uma menina muito alegre, sempre gosto de assim, tá vendo ela correndo, uma menina simples, humilde. Yasmin, você não levou nada nessa corrida, mas valeu a pena ter vindo. Valeu. E agora no final você vê a Bruna e o teu paiinho. Teu paiinho que é do norte, né? É. Aqui a gente fala pai, lá é paiinho. Então, você vê seu paiinho, né, conquistando aí. É muito legal, muito bacana. É, incentiva, né? Mas já tá já reservado aonde vocês vão gastar esse prêmio? Já tá reservado ou não? Já sim. Já sim, é. Então posta lá pra gente poder tá dando like, tá bom? Yasmin, obrigado. Fica com Deus. Valeu.
Nesse momento eu convido na pista o Cavaleiro Araújo, vem representando o estado do Rio de Janeiro. É o show da disputa final. Vambora, meu DJ! Finalizado pelo Tio Razões, ainda sigilo. Trabalha Araújo, recebe a ponta do protetor, passa a volta, vem controlando. Representando o canal de frente para Araújo, ele vem. Representa o Rio de Janeiro, em nome da Gil Razões, a Capela e Rossi vem pra ser o campeão, pra fazer valer. Segura, garoto! RD7 CDs.